Bom dia, aventureiros! Como vocês estão? Quer saber como nós cozinhamos em acampamento e agora com uma novidade que nós trouxemos para nos auxiliar? Vocês conhecem esse negócio aqui? Fica com a gente até o final que eu vou mostrar para vocês. Salve, salve, galera! Aqui nós não somos o Receita de Pai, estamos nesse ambiente aqui meio, né? Mas não é nada culinário. Nós vamos mostrar para vocês como é que a gente faz para se virar no nosso dia a dia nos acampamentos, né? Antes era só com isso aqui, que a gente até já mostramos algumas coisas, mas não mostramos em detalhes. E vamos mostrar também essa criança aqui, potentíssima, tá? A esposa não está por aqui porque está chikungunhada. Andou tomando os beijos aí do Chico e não ficou muito bom não, certo? Então, a gente não pôde sair para fazer alguns vídeos de praia, de serra e tal. Então, aproveitamos esse momento mais recolhidos em casa para mostrar para vocês. O primeiro, pessoal, foi o fogãozinho que nós compramos, né? Da NTK, o Frontier. Esse aqui, para quem assistiu a nossa série Jalapão, para quem não assistiu, vou deixar aqui já o card para você acompanhar por lá, tá bom? E a gente chegou a utilizar ele durante 8 dias, né? E assim, nos ajudou muito. Fizemos de tudo, não foi amor com ele? Sim. Tem cuscuz, café, macarrão, fizemos de tudo. Esse bicho funciona como um fogão convencional, tal e qual, né? E a gente utiliza esses negócios aqui. Muito simples a utilização. Assim, já que o Jalapão foi muito bruto, né? Assim, chacoalhava tudo naquelas estradas, não era amor. E aí acabou que ele meio que deu uma danificada aqui numa peça, mas vai dar para mostrar para vocês ainda. A gente comprou o fogão junto com 8 cartuchos desse gás aqui, ó, né, que é o mesmo pessoal que gosta de utilizar em maçarico. E ele funcionou aproximadamente quanto? Deu para durar? A gente passou 8 dias no Jalapão, usamos dois e meio. Justamente, vamos fechar nos 3. Então assim, todos os dias usando. Né? Claro que não é fazendo assim um super almoço, fazendo um super café da manhã. É umas coisas assim, uma broaquinha, um café, um cuscuz, dando para se virar de boa cozinhando para 4 pessoas. E 3 supriu a necessidade da gente, certo? Vou mostrar aqui o funcionamento dele e a praticidade que ele traz na hora do acampamento. Ó, cartucho de gás, ele vem com essa tampinha. Tirou, esse aqui tá mais ou menos. Foi só para fazer o cenário mesmo. Tirou a tampinha, ele vem aqui assim, tampado, é só encaixe. Tô aqui, encaixou na travinha. Para levar vocês, nós só temos que ter um ajustezinho aqui, certo, pessoal? Mas é coisa besta. Travou aqui. Já está pronto para uso. Fechou. Ele já vem com essa gradezinha, essa bicha aqui é bem resistente. Ferro, tá? Não é aquele alumínio que é um... Colocou aqui, e aqui é só rodar. E já temos fogo. Só colocar a panelinha em cima, ó. E ele é um fogo forte, tá? Não é um fogo fraquinho, não. Ele é um fogo mesmo agressivo. E aqui você ainda consegue controlar e tá um pouquinho, ó. Baixa, sobe e tal. Vocês não imaginam o quanto isso ajuda, né? Tanto na parte da economia, porque a gente não precisa ficar dependendo de restaurante, até assim, principalmente no caso de campings, galera, que a gente sai para cantos mais desertos aí, que a gente não tem estrutura de restaurante, às vezes não acha nem uma barraquinha vendendo xilito. E aí um negocinho desse aqui na mala do carro, uma panelinha, água e alguma coisa para cozinhar, já tá de boa. Esse fogão, né, ele também já acompanha a maletinha dele, ó, que é o estojo. Não é uma maletinha muito resistente não, mas dá para guardar ele e proteger ele bem, né? Naquele chacoalhado lá no porta-malas do carro. Protege para não ficar esse balançado. Então já dá uma protegidazinha nele, dá uma segurada e fica melhor organizado lá. Outra coisa que eu quero falar para vocês é a questão de assim, quando tu vai guardar, utilizou, né? Já tira o gás. Porque pode ter algum vazamento aqui, isso dentro de um carro pode causar algum tipo de acidente. Então sempre que acabar a utilização, retira o gás, bota a tampinha, guarda o gás, fechou. Outra coisa que esse fogãozinho tem de muito, muito interessante, pessoal,
É a questão de você não precisar utilizar só esse gás em cartucho. Você também pode usar um botijão convencional, aquele de 13 litros. E às vezes tem aquele pequenininho também, que o pessoal usava em Lampião, assim, antigamente, né? Não sei se vocês conhecem. Porque aquele botijão, ele não é normatizado, né? Ele é um botijão que ele é meio perigoso, porque não tem um sistema de segurança nele, tá? Então ele meio até que deixou de ser comercializado. Mas se de repente tu tem um por aí, ou tem um botijão grande, esse fogão ele vem com essa pecinha, deixa eu mostrar aqui no detalhe. Certo? O que é que acontece? Tu vem aqui, ó, na mesma parte onde o estojo de gás entra, você vem aqui, parafusa esse negócio aqui, e aí é normal, pega só a mangueira do teu botijão, do jeito que sai do fogão lá, só colocar aqui, você vai com um camping fixo, né, que vai passar muitos dias aí, uma semana, pode ser que essa opção seja melhor para você, porque é mais econômica. Porque um estojozinho desse hoje, se você for comprar ele sozinho, né, uma pecinha única, está saindo por 16, 15 reais, com a alta do gás também. Mas a gente comprou agora para viajar, né, amor? A gente comprou quantos? 6 por 76. Compramos 6 garrafinhas dessa por 76 reais. Não é absurdo para fazer um campo, fazer um momento de campo e tal, ali, um negócio bem portátil. Tá de boa, beleza? Que nós vamos utilizar nos nossos próximos camping, que o pessoal chama isso aqui de mergulhão, ou nome técnico, ebulidor elétrico, tá bom? Mas no popularzão mesmo a gente chama isso aqui de mergulhão, que nada mais é do que uma resistência que passa aqui por dentro e vai na tomada direto, e isso aqui, galera, aquece o líquido muito, muito rápido. Você não tem noção do quanto isso aqui é eficiente para fazer esse tipo de aquecimento. Resolvemos comprar ele também porque ele vai trazer para a gente a economia disso aqui, porque isso aqui não é barato, como eu falei para vocês, né? Então, se a gente vai passar uma semana, vai cozinhar direto, a gente já consegue aquecer a água do arroz, aquecer a água do café, aquecer uma água para o cuscuz e depois vir para cá. Isso, claro, a gente só vai conseguir utilizar se for num camping, né? Que geralmente disponibiliza de energia elétrica. E qual é o procedimento padrão para utilizar esse negócio aqui? Se você vai adquirir um, recomendo que você veja, mostra aqui a Moral Close, que você compre ele, tá? Certificado pelo Inmetro, que vai te dar uma garantia de quê? De que realmente esse cabo aqui ele tem isolamento, de que esse fio aqui ele tá com os fios internos com a tensão exata. Outra coisa que você tem que prestar atenção na hora de adquirir um desse, claro, se você se interessar, vou já mostrar para vocês aqui o bicho funcionando, para vocês verem a potência. Ele tem 220 ou 110 volts de tensão. Ele não tem aquele range, por exemplo, de 110 a 220. Ele só tem nessas duas tensões. Então, atenção, se a tua região é 110, então compre ele para 110. Outra coisa importante de falar é quanto à potência dele. Mostra aqui, Rosão. Deixa eu ver se eu acho. Vocês estão vendo aqui? 1000 watts de potência. Isso aí também é importante na hora de tu comprar. Por quê? Quanto maior essa potência, mais rápido tu vai aquecer a tua água. Tem uns que são grandes, mas é 750 watts. Então, assim, não importa o tamanho dele, se a potência é pequena. Então, a potência é importante na hora de tu fazer a escolha desse equipamento. Tu vai achar ele no AliExpress, vai encontrar na Amazon ou também no teu bairro, naquelas lojinhas lá no centro da cidade. Aqui a gente comprou em Fortaleza mesmo, custou 50 reais. Então, só para fechar aqui a questão da potência, é o seguinte: quanto mais potente, mais tu vai conseguir aquecer mais líquido em menor tempo. Tá bom? Então, a relação de potência é essa, não adianta fazer explicação muito técnica aqui. Procedimento padrão do negócio. E aí você comprou na tensão direitinho, comprou lá o negócio tudo certificado pelo Inmetro, vem a hora da utilização. E essa daí requer muita atenção, porque senão você só utiliza ele uma vez, porque ele vai queimar na mesma hora. Observem aqui nele que tem três marcações, tá? Tem uma com mínimo, máximo e a tensão que ele trabalha. Então,
falar da tensão 220, que é o nosso caso aqui em Fortaleza. Esse mínimo significa dizer que tu não pode colocar ele em líquidos com um nível menor do que esse, porque ele vai superaquecer isso aqui e vai queimar a resistência interna e já era mergulhão. E tem atenção também para que quando tu imergir ele na água, não passe dessa marcação de massa, porque tu vai entrar no circuito elétrico aqui e pode causar um curto circuito. Então sempre atenção, manter dentro desse limite aqui, nesse aqui seria o ideal para poder tu ficar longe disso aqui e ter contato de água com esse sistema aqui, beleza? Vamos lá pro teste, ver se esse negócio funciona mesmo. Vamos lá. Na hora de utilizar um mergulhão, beleza? Coloca a água dentro do recipiente. Aqui eu vou utilizar 750 ml de água. Uma quantidade considerável, né? Dá para fazer café, dá para fazer esquentar a água do arroz, dá para fazer alguma coisa. Então coloquei aqui 750 ml de água dentro dessa panela. E aí qual é o procedimento? Jamais ligar ele na tomada antes de imergir, tá bom? Então já estou deixando aqui, ó. O mozão aqui vai dizer onde é que a água está na marcação. Então depois que eu coloquei ele dentro da água, vou e ligo ele na tomada. E aqui, galera, já começou a aquecer. E aqui, ó, segura somente no cabo, tá bom? Dá uma aproximada aí, pro pessoal ver que o bicho já tá começando a dar uma... Estão percebendo? Umas ondas ali, esquentando em volta do... Isso se tu compra um de 2000 de potência, na hora que tu liga, chega a luz do campo embaixo, meu irmão, porque puxa tudo. Começou a ferver, não tira de dentro enquanto não desligar da tomada, certo? Então, tirei da tomada, aí tira de dentro. E aí tenha muito cuidado com as crianças, tá bom? Para não pegar nessa parte enquanto ele esfriar, porque tá pegando fogo, como a gente diz aqui. Vamos aproveitar a água quente. Fazer um cafezinho, né, amor? Só uma dose. Só uma dose mesmo, que a esposa tá chicotada no... Pronto, galera, fiz um corte aqui para dar uma organizada aqui, que o negócio estava meio bagunçado. Ele deve ter aquecido em mais ou menos uns 4 minutos a 5 minutos, 750 ml de água. Eu vou colocar aqui no vídeo o tempo exato desde o início, tá? Do que eu liguei ele até a hora que eu desliguei, quando a água já estava fervendo. Isso com 1000 de potência, então essa aí é só tu... vou comprar um de 2000, então essa água aqueceria em 2 minutos e meio, mais ou menos essa matemática em relação à potência dele. E é hiper mega útil. É claro que tu não vai conseguir utilizar um ebolidor desse no IoT Camp, né? Tá no meio do nada, só se tu tiver placa solar que consiga atender isso aqui até 1000 de potência. Senão vai ter que ser
aqui ou então com lenha. Apareceu aqui, Chico Gunhado. É, nós fizemos várias outras compras, galera, pro camp, né? É, nós vamos fazer um aí no final do ano, outubro, e vai requerer muitos instrumentos de camp, né? Pra que a gente não passe necessidade nos locais por aí. Beleza? Mas algumas coisas que a gente já vai utilizar, a gente vai subir uma serrinha aqui perto, 120 km, Guaramiranga. Nós vamos ficar no camp e já vamos mostrar pra vocês como é que essas coisas funcionam mesmo lá no ambiente não controlado no campo, certo? E por hoje é só, foi um vídeo bem rápido, mas vou mostrar para vocês mesmo como é que a gente se vira, né, para cozinhar nos nossos acampamentos. E é isso. Que a felicidade e que nós saiamos por aí deixando pegadas.